noite a todos. É com grande alegria que o Colégio Certo dá início à quinta cantata de Natal com o tema Paz. Sabendo que este é um momento de paz, onde todas as pessoas se abraçam, se entendem, se cumprimentam e buscam nossos sonhos para tentarem ser felizes de verdade. Neste momento, onde Deus se faz presente em cada coração, cada família, em todos os lares, nós também gostaríamos de expressar o nosso carinho por todos vocês. Queremos desejar que os seus passos estejam sempre amparados pelos querubins e arcanjos, que têm a missão de caminhar com vocês. Que segurem firme em suas mãos, para que os seus pés nunca venham a tropeçar no meio do caminho. E acima de tudo, que a paz seja uma constante em nossas vidas, pois em tempos de grandes turbulências, é necessário cada vez mais propagar o amor e a paz aonde formos. Então, celebremos com júbilo. Jesus nasceu. É Natal. Tirar a paz. Há sempre algo para nos tirar a paz.
mas há sempre Deus para nos devolvê-la. Tendo a certeza que somos capazes de ser a paz que o mundo precisa, acredite, deseje e afirme: eu quero paz. Sonhos e superar desafios, sabendo que devemos fazer o melhor, não esperando reconhecimento, mas promovendo paz pela paz. Thank you.
Comunicamos também que a cantata do Colégio Certo está sendo transmitida pelo site do Daniel Produções. É preciso estabelecer um elo de amor e sensibilizar todos os corações. Toda mudança tem que surgir de dentro para fora. Diga sim à paz!
ser tão fácil assim. Pode até parecer impossível, mas toda caminhada exige perseverança. Tenho a certeza que nessa estrada, eu, você, todos, a gente, a paz é a gente que faz. Real, quando todas as nações se respeitarem, quando o amor nos tornar mais humanos, saberemos que estamos no caminho certo para a paz.
que era a paz. Sim, esse bem tão almejado por todos. A paz do sonho, a paz da inocência, a paz do sorriso, a paz da justiça, a paz. Em uma corrente do bem, ser exemplo em nossos lares e por onde formos. A paz começa em nós e se expande à medida que é exercida. Seja paz!
é utopia, é real. Todas as pessoas sentem a mudança no ar. Jesus nasceu, o amor vai reinar. Os céus e terra cantam, aleluia! Entusiasmo e paz que o Colégio Certo agradece a presença de todos, em especial ao nosso pároco, Padre Isaías, que gentilmente nos cedeu este espaço para a realização dessa celebração. Aos pais e alunos que estiveram juntos conosco durante todo o ano de 2018, a toda a equipe do Colégio Certo, professores e funcionários que se dedicaram com empenho à realização de nosso evento. Para o nosso país, que a partir de 2019 entrará em uma nova fase, muita perseverança, fé e conquista ao longo do ano. E que no ano novo continuemos juntos, na certeza de contribuir ainda mais para a formação escolar e social dos nossos alunos. Desejamos a todos um Natal repleto de luz e paz, um ano novo de realizações e muito sucesso. Amigos, que a mágica desta época
se espalhe pela casa de todos e traga felicidade, paz e harmonia. Todo final é sempre um recomeço. Por isso, é importante agradecer pelo ano que passou e receber o novo ano de braços abertos. Celebrar sempre. Paz para o mundo, paz para o Brasil!